noite. Quem crê em milagres? Aleluia! Quem crê em milagres? Pela altura da multidão, não crê em milagres. Aleluia! Quem crê em milagres? Aleluia! Sabe o que é interessante? Que Jesus Cristo, quando fazia milagres, ele primeiro perguntava quem acreditava em milagres. Irmão, isso é heresia, irmão. Isso é heresia. Você prova nisso? Eu posso te provar na margem da palavra. Aleluia! Irmãos, Jesus não esqueceu do que você plantou. Em poucas palavras, eu quero dizer para você, Jesus não esqueceu do que você plantou na obra do Senhor. Às vezes eu e vocês pode até esquecer do que você plantou, do que eu plantei na obra do Senhor. Mas hoje eu te convido a trazer a memória de Jesus Cristo. Falar, Jesus, o Senhor lembra que eu fiz isso na obra do Senhor? O Senhor lembra, Pai, que um dia eu ajudei alguém? O Senhor lembra? Mas como assim, irmão Jonathan? A Bíblia diz que tinha dois salteadores, dois ladrões na cruz do Calvário, juntamente com Jesus. A Bíblia não fala o nome deles, mas a gente for examinar as Escrituras, como Jesus diz, examinar as Escrituras porque ela testifica de mim. Então, não é, às vezes você lê e não entende a Bíblia. Mas como assim, irmão? Eu leio e não entendo, é porque não é para ler, é para você examinar as Escrituras. Então, eu fui buscando um conhecimento através dos historiadores, de uns teólogos, e fui perguntando, fazendo umas pesquisas, perguntando, eles falaram que era um homem chamado Dimas. E esse Dimas, para quem não conhece, ele era um homem matador, ladrão, um chefe de uma gangue terrível que estava escondido em cima de uns montes, dentro de uma macega, perto do Egito, quando a Bíblia diz que quando Herodes mandou matar todas as crianças, principalmente Jesus Cristo, por causa daqueles pastores, falou que tinha que nascer um rei judeu, um rei em Jerusalém, que ia reinar e seu reino não ia acabar nunca mais, ele seria eternamente, e eles vieram adorar lá, e Herodes falou assim, busca toda criança e mata todos. Então José não procurou a caçar o caminho do Egito, mas ele procurou a se esconder, porque o anjo do Senhor desceu e falou, foge, porque Herodes hoje manda matar Jesus Cristo. Quando você vai fugir de alguém, você não vai procurar um caminho. Então José, o pai de Jesus Cristo, que terreno, ele procurou a se esconder entre as macegas. E a Bíblia vem nos dizer que quando ele chega dentro de uma macega, os historiadores falam que quando José chega dentro de uma macega, dentro de um pasto, escondendo da morte, para que não matasse Jesus Cristo, ele vê uma fogueira e eles falam, Shalom Adonai, Shalom Adonai, como quer dizer, paz seja convosco. E então ele esperava agora a senha, a contrassenha, dizer, os pastores lá de cima com aquela fogueira falaram, Shalom Adonai, Shalom Adonai, Shalom Adonai. Quando falasse isso, era paz para com todos. Mas aqueles pastores não falaram a contrassenha. Mas José, cansado, eles foram até lá. Quando chegaram, era uma ovelha, já queimando a carne, assando. Quando chegaram, aleluia, só é para você ver o que Deus quer falar comigo e para você nesta noite. Pode até achar assim, a irmã Jonathan tá querendo pegar um barril molhado e jogar na parede para ver se colhe alguém. Não, Deus me chamou foi para ser profeta. Deus chamou Amós para ser profeta. Não sair e falar assim, olha, eu vou profetizar aqui na casa de Jeroboam, na casa de fulano. Não, você vai entender o que Deus quer falar comigo e com você nessa noite. Nessa simples e humilde palavra. Aleluia. Quando José, pai de Jesus, chega até aquela fogueira, procura quem era o dono da fogueira e não encontrou. Cadê os pastores? Não eram pastores nem algum. Não era pastor, era um salteador, uma gangue terrível que estava lá escondido atrás da terra do Egito. Quando José começa a gritar Shalom Adonai, os salteadores saem dessa madrugada e bate em José, espanca ele. Ele fica caído no chão, pega Maria, a mãe de Jesus Cristo, rasga suas vestes, que ele ia fazer aquele abuso. A criança chamada Jesus Cristo cai debaixo da jumenta. Assim diz os historiadores. A história, quando a gente começa a examinar, a gente começa a abrir a visão, a mente da gente, e Deus começa a dar as revelações. Aí a Bíblia, os historiadores falam que quando o menino Jesus estava debaixo da jumenta, viu o seu pai José gemendo de dor, a sua mãe Maria segurada por aqueles salteadores que queriam abusar daquelas inocentes mulheres, alguém estava escondido dentro de uma caverna, estava escondido dormindo, e aquela criança começou a gritar, até que incomodou esse homem. Esse homem era o chefe de uma gangue perigosa. Qual era o nome dele? Era Dimas. Dimas era o nome dele. Dimas chegou e pegou a sua espada, foi ver o que estava acontecendo naquela madrugada. Quando viu os seus discípulos segurando uma mulher e o pai de Jesus Cristo gemendo de dor, já ali ao
alta, avançada em idade, e lá cansado, porque fugia de Herodes, cansado, machucado, espancado e gemendo de dor, não conseguia falar nada. E Maria, com a boca tampada, assim diz os historiadores. E agora aquele Dimas sai para fora com a espada e fala assim: ei, solta a mulher, porque a minha mãe, eu lembro que a minha mãe me fez, mandou eu fazer uma promessa, colocar as mãos sobre a coxa dela e falar para que eu não tocasse nenhuma mulher, nem nenhuma viúva, e nem nenhum senhor de idade, e nem nenhuma criança. E hoje eu estou aqui cumprindo. Então foi essas três coisas, eu prometi minha mãe, e hoje me trouxe a memória, são eles aqui, criança, velha e mulher inocente. Solta um servo de... O servo de Dimas falou: não solta. Ele pega a espada, taca na, passa no rosto desse soldado, ele solta. Aí, concluindo, o que eu quero dizer para você nessa noite: aleluia, isso aí para tomar tempo de ninguém e nem para enfardar os irmãos. Então agora Dimas pega e fala: vai em paz, qual é o teu nome, José? E qual é o seu nome? Maria. Qual é o nome dessa criança? Jesus. Jesus, eu nunca vi esse nome, eu nunca vi esse nome. Mas aí Maria fala: mas fala o teu nome para mim, para quando ele crescer, aprender a conversar, aprender a saber o que é o sentido, eu vou falar que um homem nos ajudou, nos livrou do laço da morte, nos livrou de ser abusado e minha criança morto. Ele falou assim: fala para ele que meu nome é Dimas. Passou um tempo, Jesus Cristo cresceu, José morreu, e agora tá os dois na cruz do Calvário. E agora um soldado romano, do imperador romano, pega e fala assim: esse é fulano, vai morrer por abuso. Esse é o Dimas, esse aqui é um criminoso de uma gangue muito perigosa, vai morrer crucificado. E esse aqui é Jesus Cristo, vai ser crucificado por blasfêmia, falar que é o rei dos judeus. Quando fala isso, aleluias, quando o soldado romano fala: esse é Jesus, o rei dos judeus, é blasfêmia, está blasfemando contra o Deus dos judeus. Dimas pega e lembra, olha à esquerda e fala assim: opa, eu ouvi esse nome, Jesus, sim, me lembra, aleluias. Agora Dimas fala assim: Jesus, Jesus, seu nome é Jesus, sim. Agora lembra-te, quando entrar no teu reino, lembra-te de mim, Jesus Cristo. Sim, Dimas, eu lembro, porque quando eu era criança, ainda criança, eu era um Deus, ainda criança, eu lembro há 31 anos atrás, eu lembro que você ajudou a minha mãe, ajudou o meu pai e me tirou debaixo de uma jumenta. Ai, irmão, eu não entendi o que Deus quer falar. Irmão, o que você planta no reino de Deus, Jesus Cristo lembra. Jesus Cristo lembra. Seu trabalho não é em vão na obra do Senhor. A Bíblia diz que quando Jesus Cristo na Galileia, aleluia, isso eu estou passando já do tempo, né? Jesus Cristo, quando fala, passa na Galileia, fala: se chama Filipe. Oh, glória. Aí Filipe se falou assim: pode vir alguma coisa de Nazaré? Pode vir alguma coisa de Nazaré? Boa, vem e vê. Aí quando Filipe chega até Jesus Cristo, sabe o que Filipe fala? E pode vir alguma coisa, Jesus de Nazaré? E Jesus Cristo: Filipe, tenho alguma coisa para te dizer. Antes, Natanael, antes que Filipe tinha te visto, debaixo da figueira, debaixo da bananeira, eu mesmo já tinha te visto. E aí ele fala assim: ai, Rabino, tu és o mestre. Sabe o que Jesus Cristo quis dizer para Natanael naquele momento? Você lembra, Natanael, quando meu pai, José, estava fugindo comigo, ainda criança, aleluia, ainda criança, fugindo da morte de Herodes, eu passei sobre uma jumenta, aleluia, eu passando sobre a jumenta, eu vi, ninguém mais viu, nem um israelita, nem um judeu, ninguém viu, mas eu vi, seu pai te escondeu debaixo das palhas de uma bananeira. Jesus Cristo, meu querido, conhece o seu íntimo, Jesus Cristo conhece a sua caminhada, aleluia. Não fica olhando para mim assim, parece que tá cara de desviado. Eu quero dizer para você, eu estou pregando para pessoas aqui que Jesus Cristo estava nessa noite e estava como Jeremias, dentro do fundo do poço, dentro de uma lama. Não estou entendendo, irmão Jonathan. Sabe o que Jesus quer falar para mim e para você nessa noite? É que tem pessoas aqui, não estou jogando barro molhado, mas tem pessoas aqui na vida sentimental, conjugal aqui, ó, aleluia. Tem pessoas aqui dentro desse tabernáculo, debaixo dessa tenda, na vida conjugal, preste a virar miséria, preste a destruir, aleluia. Como Jeremias estava atolado dentro de uma lama, o poço tinha 20
20 metros de fundura até chegar a água, mas a água para baixo tinha mais 15 metros, mas a água secou, virou lama, 15 metros de lama. Tem pessoas que tá dessa maneira, Jesus está falando, tem pessoas nas vidas conjugal. Nesta noite eu ponho o meu ministério, minha vida sobre o altar de Deus agora, e falo contigo com a maior convicção da minha alma, que Jesus Cristo está falando. Tem pessoas aqui, aleluias, tem pessoas aqui que sua vida conjugal está prestes a ser derrotada, porque o diabo já falou, o diabo já vomitou dentro dessa cidade, que não vai passar dessa semana, sua vida conjugal vai virar miséria, sua vida conjugal, não, você não entendeu o que Deus está falando, que sua vida conjugal não vai de nada, vai de mal a pior, aleluia, sua vida conjugal vai de mal a pior, mas como Deus usou 30 homens para tirar Jeremias daquele fundo, daquele poço, nessa noite, o meu Deus está te dando vitória, o meu Deus está te dando vitória, você não entendeu, o meu Deus está te dando vitória, aleluia, aplaude Jesus Cristo, igreja.